Bom dia, feliz sábado. Estamos aqui novamente para mais uma escola sabatina. Eu quero ler para vocês o que está escrito no livro de João, capítulo 14, versículo 19, que diz o seguinte: ainda por um pouco e o mundo não me verá mais. Vós, porém, me vereis, porque eu vivo, vós também vivereis. Com esse pensamento, eu quero que vocês cantem meditando na letra desse hino, número 70, porque ele vive. Vamos cantar. Surgiu e para ser.
Eu gostaria de convidar a irmã Rose, ela vai fazer uma oração para dar início à escola sabatina desta manhã. Um feliz sábado a todos. Eu quero convidá-los agora nesse momento a curvarmos as nossas frontes e orarmos ao Senhor. Oremos. Grandioso Deus e Pai, queremos imensamente te agradecer por mais um sábado nós estarmos reunidos na tua presença, onde nós poderemos recapitular a lição da escola sabatina, onde nós poderemos aprender mais sobre ti, onde nós poderemos aprender mais do seu amor e da sua graça em querer nos resgatar. Que o Senhor venha aceitar esse louvor através do nosso estudo e que venha abrir as nossas mentes também. Abençoa o teu povo, abençoa o professor, abençoa nós alunos. Nós te agradecemos e pedimos, fica conosco, em nome de Jesus. Amém. Amém. Agora pra interceder, ele me
Chegou um momento tão esperado por todos, que é o estudo da lição. Durante essa semana, estudamos a lição que tem o título O Desejado de Todas as Nações. E eu quero compartilhar com vocês o verso áureo, que está escrito no livro de Isaías, capítulo 60, versículo 3. As nações se encaminham para a sua luz, ó Jerusalém, e os reis são atraídos para o resplendor do seu amanhecer. Agora nós vamos assistir a recapitulação da lição com o pastor Ranieri. Vamos assistir. Olá, aqui estamos para mais uma semana de estudo da lição da Escola Sabatina, proporcionado pela editora adventista Safeliz. O título da lição desta semana é O Desejado de Todas as Nações. Esse título dá nome a um livro também, não é? O versículo para memorizar está em Isaías, capítulo 60, verso 3, que diz assim: As nações se encaminham para a sua luz, ó Jerusalém, e os reis são atraídos para o resplendor de seu amanhecer. Fé e obras. Esse tema sempre merece ser tratado com muita atenção. Facilmente podemos assumir uma postura equivocada. A melhor forma de buscar uma posição equilibrada não é definir qual das duas experiências é superior à outra, ou qual das duas deve ser buscada com mais intensidade. Esse tipo de postura supõe uma dicotomia entre as duas, fé e obras. A questão não é fé ou obras, e sim fé e obras. O foco, então, deve ser não qual dos dois é mais importante, e sim qual a função de cada uma dessas facetas da vida cristã, a fé e as obras. O problema é querer atribuir as obras à função da fé, ou atribuir a fé à função das obras. As boas obras não têm a função de salvar. Nem a fé por si só substitui ou compensa a falta de boas obras. Bem, para essa introdução do estudo dessa semana, eu quero enfatizar que ninguém pense que poderá adquirir méritos diante de Deus mediante seus próprios esforços ou seu bom comportamento, as boas obras. Tudo o que provém da graça de Deus, as bênçãos, o perdão, a santificação, a salvação, tudo pode ser alcançado unicamente mediante os méritos de Cristo. Há uma declaração de Ellen White muito interessante. Ela diz: quando confiarmos plenamente em Deus, quando nos apoiarmos nos méritos de Jesus como Salvador que perdoa os pecados, receberemos todo o auxílio que possamos desejar. Isso é fantástico. A lição dessa semana realmente promete e com certeza vamos aprender muitas coisas interessantes. Não perca nenhum dia do nosso estudo e eu convido você agora a orar comigo. Santo Deus, nesta semana estamos começando um estudo tão importante, tão interessante. Pedimos, Senhor, a Tua bênção. Dá-nos a compreensão desses temas que certamente serão uma bênção para a nossa vida. Acompanhe-nos neste dia, te pedimos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Muito bem, agora, por favor, compartilhe esse vídeo com outras pessoas e se inscreva no nosso canal do YouTube, tá bom? A gente se vê amanhã, um abraço, tchau! A lição de domingo tem como título Os Efeitos do Pecado, está baseada em Isaías 59. O profeta Isaías expressa um drama que faz parte de nossa vida hoje também. Por que muitas vezes Deus parece estar completamente insensível às nossas súplicas? Quantas vezes nós oramos, clamamos, choramos e às vezes parece que não acontece nada? No capítulo 58 de Isaías, ele registra essa expressão do povo, né? Verso 3: Por que jejuamos se tu nem notas? Por que nos humilhamos se tu não levas isso em conta? Mas aí no capítulo 59, ele faz essa importante afirmação. Diz assim, verso 2: As vossas iniquidades fazem separação entre vós e o vosso Deus, e os vossos pecados encobrem o seu rosto de vós para que vos não ouça. Mas aí eu trago essa reflexão. Nós cometemos pecados porque nos afastamos de Deus ou nos afastamos de Deus
por causa dos pecados que cometemos. Bem, uma abordagem bíblica um pouco mais ampla sobre esse tema vai nos mostrar que são as duas coisas. Primariamente é o afastamento de Deus que nos leva a condutas pecaminosas. Por outro lado, quando nós praticamos deliberadamente atos pecaminosos, isso também tende a nos afastar ainda mais de Deus. Deu para entender? O grande problema do pecado não é a culpa que ele impõe sobre quem o pratica, e sim o processo de insensibilização que ele desenvolve no coração humano. Nós temos a tendência de nos preocuparmos com a culpa, não é? Você peca, se sente culpado, então confessa e pede perdão para ser perdoado. Se para você a experiência com o pecado se resume a esse ciclo, pecar, se arrepender, pedir perdão, pecar, se arrepender, pedir perdão. Se é essa a sua experiência ou essa a sua compreensão, então talvez você nunca desenvolva a verdadeira aversão que deveria desenvolver contra o pecado. Não é só uma questão de resolver a culpa. O grande problema do pecado é o estrago que ele faz em nossa consciência. O grande perigo do pecado não é não ser perdoado por Deus. O grande perigo é nos tornarmos tão insensíveis a ele a ponto de já não querermos mais ser perdoados e restaurados por Deus. É quando aprendemos a amar o pecado. Isso é o que se chama de pecado acariciado. E aí a situação se torna cada vez mais difícil. A única forma segura de lidar com o pecado é buscando o poder de Deus para não pecar. Então eu finalizo a reflexão de hoje lhe dizendo uma coisa: não brinque com o pecado. Convido você para uma oração. Santo Deus, dá no Senhor esta sensibilidade a respeito da gravidade, do perigo do pecado. Se há alguém, Senhor, entre nós que está lutando contra uma tentação, um vício, um pecado, dá a essa pessoa, Senhor, o teu poder, a tua graça, para que possa sair vitorioso. Te pedimos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. A gente se vê amanhã, tá bom? Tchau. O título da lição de segunda-feira é Quem é Perdoado? Baseada em Isaías 59, versos 15 a 21. E eu quero começar a lição de hoje com uma pergunta. O que pode impedir uma pessoa de chegar ao céu? Na verdade, o que de fato vai impedir que muitas pessoas cheguem ao céu? A resposta quase automática da maioria das pessoas a essa pergunta seria o pecado. O que vai impedir que alguém chegue ao céu é o pecado. Essa resposta está errada. Não é o pecado. Se o pecado impedisse a salvação, ninguém seria salvo. A Bíblia é muito clara em afirmar que todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus. Ou seja, como todos nós já somos pecadores, a obediência à lei de Deus, ou seja, deixar de pecar, ainda que seja possível, ainda que fosse possível, nunca será suficiente para nos salvar. Mesmo que você consiga, a partir de agora, obedecer perfeitamente à lei de Deus, a lei não tem o poder de lhe redimir de sua condição de pecador. Significa isso que não precisamos obedecer à lei? Não é isso. A obediência é importante, mas ela não é suficiente para salvar-nos de nossa condição de perdidos e condenados. Ninguém entrará no céu porque deixou de pecar. Da mesma forma que ninguém ficará fora do céu porque pecou. Se alguém entrar no céu, entrará porque aceitou a oferta do perdão de Deus. E se alguém não entrar no céu, não entrará porque rejeitou o perdão oferecido por Deus. Você entende isso? A grande pergunta não é quem pecou. A grande pergunta é quem foi perdoado. Deus tem uma permanente, uma constante disposição perdoadora para conosco. Ele tem uma aversão absoluta ao pecado, mas isso não é suficiente para que a sua graça não esteja ao nosso alcance. Perdão. Esse é o método de Deus se relacionar conosco. E perdão é algo oferecido só para uma categoria de pessoas, os culpados. Se você faz parte dessa categoria, em vez de se sentir fora do alcance, é hora de você entender que é exatamente para você que Deus está oferecendo a sua graça e o seu perdão.
Ele está lhe dando mais uma chance nesse dia. Aceite. Vamos orar? Santo Deus, obrigado, Senhor, pelo teu perdão. Ajuda-nos, Senhor, a entender a tua graça e aceitar a tua graça perdoadora. Estendemos a mão ao céu, Senhor, suplicando o teu perdão. Fazemos isso em nome de Jesus. Amém. Deus te abençoe e até amanhã. Um grande abraço. Tchau. A lição de terça-feira tem como título Apelo Universal e está baseada em Isaías capítulo 60, versos 1 e 2. Eu quero ler para você o verso 1. Dispõe-te e resplandece, porque vem a tua luz e a glória do Senhor nasce sobre ti. Essa passagem é uma descrição de Deus libertando o seu povo do exílio. A glória de Deus está além da compreensão humana. A luz, mais brilhante do que a luz do sol, né, é o mais perto que podemos chegar para descrever a glória resplandecente da presença redentora de Deus. Aqui nesta canção, Isaías faz o possível para comunicar a explosão do sol da glória de Deus sobre Jerusalém, uma cidade que ainda estava em ruínas e desolação. Um erudito se expressa da seguinte maneira: assim como o sol é a fonte de luz no universo físico, Deus é a fonte de luz no universo espiritual. Nenhuma lua é uma fonte de luz em si mesma. Ela brilha apenas quando reflete o sol. Assim é com Sião, simbolizado aqui pela Nova Jerusalém. Nenhuma luz é autogerada somente quando a luz de Deus se elevar sobre a cidade e no coração do seu povo. A Nova Jerusalém refletirá a glória de sua presença redentora. Mas sem a luz da sua presença ou da presença de Deus, tudo é escuridão. Todo o capítulo 60 de Isaías continua com o tema introduzido nos versos 1 a 3, que é a cena de todas as pessoas do mundo sendo atraídas a Jerusalém. Esta é também uma figura da igreja, cuja missão é acolher as pessoas que buscam alento e libertação. Quando Jesus deu a ordem, ide por todo mundo, aqui estava implícita a noção de uma missão mundial a todas as pessoas. Mas eu quero relembrar você que ir a todo mundo não é uma referência meramente geográfica, é muito mais do que isso. Significa incluir todas as pessoas em nossos projetos missionários. Talvez nós estejamos tão preocupados em chegar ao mundo muçulmano ou a nações longínquas que não damos importância ao fato de não incluirmos em nossa missão os pecadores de perto, né, e que fazem parte de categorias que talvez nós não estejamos dispostos a incluir. Nossa missão é muito mais dificultada por nossos preconceitos e discriminação do que pelas distâncias geográficas. Pense nisso nesse dia. Vamos orar? Santo Deus, ajuda-nos, Senhor, a ser instrumentos em Tuas mãos. Queremos compreender a Tua missão. E queremos refletir a Tua luz, a Tua glória sobre este mundo cheio de trevas. Dá-nos essa bênção hoje e sempre, em nome de Jesus. Amém. A lição de quarta-feira tem como título O Ano Aceitável do Senhor. Essa expressão, no livro de Isaías, nos remete ao ano do jubileu, de Levítico 25. O que era o ano do jubileu? Veja, a cada 7 anos os judeus deveriam observar um ano sabático, né, e permitir que a terra descansasse. Após 7 anos sabáticos, ou seja, após 49 anos, 7 vezes 7, eles deveriam celebrar o 50º ano como o ano do jubileu. Durante aquele ano, todas as dívidas eram canceladas, todas as terras eram devolvidas aos proprietários originais, os escravos eram libertados e todos tinham um novo começo. Essa foi a maneira que Deus usou para, digamos assim, equilibrar a economia e evitar que os ricos explorassem os pobres. Então, em Isaías 61, é feita uma descrição messiânica na qual é mencionada a obra messiânica de Cristo. Ele veio para
pregar boas novas aos quebrantados, a curar os quebrantados de coração, a proclamar liberdade aos cativos. Tudo isso tinha um sentido coletivo para a nação de Israel, mas esse texto tem também um significado individual para nós hoje. Significa que se você confiar em Cristo como seu Salvador pessoal, você começa a viver hoje o ano do jubileu espiritual na sua vida. E assim você é liberto da escravidão do pecado. Né? Sua dívida espiritual para com Deus é paga, né? E você começa a viver o que a Bíblia chama de o ano aceitável do Senhor. É uma experiência de bênção, de libertação. Certa vez Jesus disse de si mesmo: o Filho do Homem veio para buscar e salvar o perdido. Essa é a oferta de Deus para cada ser humano. É isso que nós temos que experimentar individualmente. É isso que temos que anunciar para as outras pessoas. Não compete a nós julgar e condenar as pessoas, e sim anunciar este ano aceitável do Senhor, uma experiência de libertação. Eu vou lhe sugerir uma tarefa para você cumprir hoje, se você aceitar. Diga a alguém que talvez esteja desanimado ou desmotivado na fé, diga a essa pessoa que Deus pode restaurar nela o primeiro amor, né? Aquele primeiro amor que talvez tenha sido perdido ou esquecido. E nós vamos começar agora mesmo orando por essa pessoa e orando por nós mesmos também. Vamos orar. Santo Deus, lembramos agora, Senhor, de uma pessoa que está desmotivada, desanimada na fé. Ajuda-nos, Senhor, a motivar essa pessoa, a reavivar o primeiro amor através da influência poderosa do Teu Espírito. E dá-nos a nós mesmos esta experiência, Senhor. Te pedimos, agradecidos, em nome de Jesus. Amém. Baseada em Isaías 61, 2. Na lição de quarta-feira, de ontem, nós comentamos sobre o ano aceitável do Senhor. Lembra? Mencionado na primeira parte do verso 2. Mas o mesmo versículo menciona, na segunda parte, o dia da vingança do nosso Deus. Os judeus, antes de Cristo, consideravam essa passagem como uma referência clara ao Messias prometido. E quando Jesus leu esse texto das Escrituras no templo, e disse que ele era o cumprimento dessa profecia, quiseram apedrejá-lo. Ele leu apenas até a primeira parte do verso 2, que diz: o Espírito do Senhor Deus está sobre mim, porque o Senhor me ungiu para pregar boas novas aos quebrantados, enviou-me a curar os quebrantados de coração, a proclamar libertação aos cativos e a pôr em liberdade os algemados, a apregoar o ano aceitável do Senhor. Mas a segunda parte do verso 2 ele omitiu, o texto que diz: e o dia da vingança do nosso Deus. É que o dia da vingança ainda não havia chegado. Esse cumprimento estava reservado para o futuro, na sua segunda vinda. E aqui falamos da vingança de Deus. A vingança de Deus não é como a vingança humana. A vingança do homem quase sempre é motivada por ódio, né, pelo desejo de fazer o mal ou de retribuir o mal. A vingança de Deus é a aplicação exata da justiça. A justiça requer a vindicação do injustiçado. O próprio Deus foi ofendido pelos pecados da humanidade. E também o povo de Deus sofreu perseguições, escárnios e muitas injustiças. Assim, o dia da vingança de Deus será o momento em que a justiça será feita. Não se trata de uma vingança emotiva, mas da aplicação exata da justiça contra aqueles que não se ampararam na obra substitutiva de Cristo. Nossa única esperança está em nos revestirmos da justiça de Cristo. Só isso e nada além disso será capaz de nos preservar naquele grande dia, o dia da vingança do nosso Deus. Vamos orar? Santo Deus, glorificamos o Teu nome, Senhor, pela salvação que nos proporcionas. E pedimos, Senhor, a Tua bênção para estarmos revestidos da justiça de Cristo e assim recebermos a salvação e não a condenação. Dá-nos essa experiência hoje, te pedimos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Eu quero concluir a lição de hoje pedindo que você se inscreva no canal da Safeliz Bibles, acione o sininho de notificações e compartilhe esse vídeo com outras pessoas, tá bom?
Um abraço carinhoso e até amanhã, tá bom? Tchau! Chegamos ao final de mais uma Escola Sabatina. Foi um prazer tê-los conosco aqui. E convidamos para que na semana que vem estejamos juntos para mais um estudo da lição. Um feliz sábado a todos! Atraiu até quem não ouviu. Ele é o desejado da...